Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos de volta pro canal Asas de Cera. Meu nome é Ícaro, tá? Vamos continuar aqui a nossa série de Resident Evil 3 Remake. Teve um episódio até agora, a gente tá aqui agora na parte da demo, né? Exatamente o mesmo momento da demo que já teve no canal aí, inclusive. E como eu disse no vídeo anterior, tô gravando aqui no PlayStation 4 mesmo, tá? Com a imagem um pouco abaixo do normal, do que deveria ser, enfim. Mas eu não queria deixar de postar, como eu já falei várias vezes. E uma diferença que a gente tem aqui nesse lugar já é que a gente pode interagir com esse puzzle aqui, ó. Que eu imagino que seja o lugar para você colocar as pedrinhas. Que nem tinha no Resident Evil 3 clássico. Tá. Então vamos lá. Vamos continuar aqui, ó. Vou combinar essas duas pólvoras, porque eu tô sem munição nenhuma. Então eu vou... Só pra não ficar sem nada aqui, né? A mesma coisa da demo, cara. A mesma cena. Vamos ver se vai ser tudo igual. Química básica. Mais um troféu. Oi! Vamos matar, vai. Qualquer coisa a gente desvia. Não, pera aí. Sem errar tiro. Sem errar tiro. Vou matar esse zumbi. Sem errar tiro. Isso, garoto! Já era. Vou dar uma observada aqui no cenário. Vai que tem algum item em algum canto aqui que não tinha na demo. E aqui? Dá pra entrar? Não dá. Aqui não dá mesmo. Um posto de gasolina. Ali. Não sei se a gente vai passar por ele. Mais munição. Aqui já tem zumbis. Vou passar aqui, ó. Vou passar aqui, ó. Não deu, não deu, não deu. Eu fui trouxa, fui trouxa. Desviei, desviei. Vixi. Como é que tá a minha vida? Tô bem. Tem esse controle agora de você diminuir o dano, né, do zumbi. Ó, aqui na demo tinha um esquema pra abrir essa porta aqui, hein. Pra pegar um Charlie. Ó, tem esse negócio aqui que eu não sei como é que a gente vai abrir ainda. Aqui tem que usar o cortador. É, tem que usar o cortador aqui também. Até agora tá igual, cara. Tirando a peça, a parte do puzzle lá, tá igual. Uma facadinha aqui. Pólvora. Olha aí. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. You mean the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Tá, então. Gotta put this out. Se for igual a demo, a gente vai pegar a mangueira, colocar ali no hidrante, o Nemesis vai vir atrás da gente, acabou. Aí dali em diante eu não sei o que acontece. Que maravilha! Isso aqui é uma maravilha. Olha isso aqui, olha isso aqui, olha isso aqui, olha isso aqui, ó. Isso aqui é muito bom, cara. Isso aqui é muito bom, cara. Que alegria. Olha aí. Vou ficar de olho, ver se a gente acha alguma coisa. Deixa eu matar esse zumbi já. Porque... Olha, crítico! Porque depois eu vou passar por aqui com o Nemesis na minha cola, provavelmente. Ué? Eu tinha certeza que eu tinha acertado. Oh, não erra, não. Eu acho que eu vou passar com o Nemesis na minha cola aqui depois. Então eu prefiro já eliminar os zumbis aqui já. Pra ficar melhor. Fica no chão, fica no chão. Não levanta não, palhaço. Morreu? Morreu. Opa, vocês estão vindo já? Sai, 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 sai. Cabeça. Crítico. Ó. Ó. Esperto. Ó. Fica esperto, cara. Você não morreu, né? Morreu? Morreu. Então tá bom. Morreu, morreu. Então vamos seguir. Aqui na demo tinha um item. Vamos ver. Aqui também tem. Beleza. Continua. Ah! Vamos fazer um negócio? Vamos mexer aqui já, ó.
Tinha isso daqui que eu não fiz na demo. No gameplay que eu gravei pra pôr no canal, pelo menos. Deixa eu ver se tá gravando mesmo, né? Vai que, né? Eu não tinha vindo pra cá. Aqui tem algumas coisas aqui, ó. Aqui não tem nada, aqui não tem mais nada, beleza. Já tá... Daqui a pouco vai acabar o espaço do meu inventário, já. Aqui tem um cara. Você tá vivo, não tá, não? Eu sabia. Você tá vivo. Aí vem a outra ali também. Você! Vai to... Ô, louco! Essa fera, bicho! Você morreu? Morreu. Tá bom. Você tá vivo? Você vai levantar depois? Deixa eu dar uma facada nele pra ver se... Bom, parece que tá morto. Vamos aqui descer a escadinha já, caso precise, né? Ó, pra cá tem alguma coisa? Não, não tem nada. Provavelmente tem algumas cenas que vão ficar muito ruim na gravação aí, porque partes escuras assim nessa gravação do PlayStation 4 ficam ainda piores, né? Então, é paciência. Tá acabando minha munição. Aqui! Aqui é o rolê. Será que é a mesma senha? Deixa eu ver. Se é a mesma senha que tinha na demo, eu já sei o que que é. 918. Ó, não é. Já mudou a senha. Beleza. Peraí, o que que tava escrito naquele documento que eu peguei agora? Ah, ninguém sabe a combinação, nem a amada patroa. Ah, o negócio do Aqua Cure. Então é exatamente o mesmo lugar que a gente vai conseguir a senha, mas a senha é diferente dessa vez. Aqui tem o zumbi. Não tem, não? Aqui, ó. Ó, uma coisa que eu já tô reparando. Modelagem de zumbi é a mesma do Resident Evil 2, hein? E eu tô gastando munição. Porque eu sou burro. Eu já tenho coisa pra fazer. Não tem... Ah, tem coisa pra fazer aqui. Ah, pô, aqui... Desesperando à toa aqui. Ah, vai. Ai, toma, vai. Vai. Deita aí, vai. Ah... Essa parte tá muito escura, vai sair ruim na gameplay, com certeza. Mas acho que dá pra ver o que tá acontecendo, pelo menos isso. Aqui tem coisa também. Munição. Não precisava ter combinado a pólvora, mas beleza. Aqui também tem isso. Tinha um Charlie aqui, né, na demo. Aqui não tem nada. Com certeza eles mudaram, né, claro. E aí, amigão? Explode aí! Você também fica no chão aí! Fica no chão aí! Fica no chão aí! Você vai levantar, né? Ah, o bicho aqui! Como eu fui burro! Caraca, viu? Vacilei. Vacilei! Eu vou ter que desviar de vocês, hein? Ou não? Olha o que o desespero faz, né? Olha o que o desespero faz. Corre pra cá. Eu tenho erva? Tenho. Nossa, eu tô no danger. O que que eu tenho aqui? Duas ervas. Combina essas duas. E usa. Aí. Aqui tem a senha, ó. Aqui tem a senha. 937. Munição. Já tá um pouquinho diferente aqui. Tinha um... Ah, não, tá aqui. Tá aqui. Eu ia falar que tinha um cadáver aqui. Ainda tem. Oi! Tudo bom, minha querida? Como é que você tá? Como é que você tá? E os caras aqui fora? Cadê? Ué? Morreu? Ah, bom. Beleza, vamos continuar. Aqui tem uns rapazes aqui, né?
Vem. Vem pra cá. Vem pra cá, vem, gente. Vem. Não sei se pegou em todo mundo, mas em alguns pegou. Ô, louco! Caiu. Faca nele. Faca nele. Quanto tempo tá de gameplay? 10 minutos. Tá de boa. Aqui tem um negocinho, né? Ô, louco, bicho! Essa fera, olha aí! Aí me surpreendeu, hein? Essa eu não esperava, hein? Olha o crítico na sua cabeça aí. Essa eu não esperava de maneira alguma, hein? Tem coisa aqui dentro? Não tem nada. Na demo tinha um Charlie ali também, não tinha não? Sei lá também. Ah, precisa do rolê, né? Claro. Deixa eu ver aqui primeiro o que tem aqui. Ah, beleza. É o que eu falei, gente. Eu vou no meu tempo aqui, tá? Eu não vou apressar nada, não. A musiquinha. Eita, nós. Aqui tem mais um negocinho que a gente não sabe como vai abrir ainda. Pelo menos eu não sei. Olha! O que temos aqui, rapaz? Pera aí. Calma. Guarda isso. Isso aqui a gente leva. Beleza. Aqui, ó, não tem o cortador que eu tava procurando. Mas tem essa caixa. Que é uma caixa chique. Bela descrição. Vamos dar uma examinada aqui, peraí. Isso aqui faz o quê? Ah, tá, é só abrir. Ah, a primeira pedrinha. Olha aí. É pra pôr a pedrinha lá mesmo. É isso mesmo. Temos um save aqui, que eu não vou usar agora. Porque não deu tempo de gameplay ainda. E a gente não tem o cortador de vergalhão aqui, como a gente tinha na demo. Já temos essa mudança aí, tá? Então, vamos ver o que tem pra cá. Aqui tem que cortar, né? Vamos pra cá. Vamos ver o que tem aqui. Você, meu amigo. Você não levantava na demo. Aqui você levanta? Acho que não. Vamos ver se vai ter um zumbi aqui também que nem na demo. Ali, ó. Olha o rapaz ali, ó, o rapaz ali, ó. Eu errei o tiro. Acertei. Ah, errei. Acertei de novo. Aê, rapaz, cai pra nós. Morreu, beleza. A mangueira tá ali? Ah, a mangueira tá ali. Sim. Ó, o bagulho pra abrir aqui. Papelada. Pra quem quiser ler. Nothing. Eu tinha certeza que isso aqui ia estar aberto na versão final do jogo, cara. Olha o que a gente tem aqui. Achei. Oi, Charlie. Olha o troféu. Oi, Charlie. Exatamente. Tá. Eu não vou pegar isso ainda. Porque se for igual a demo, isso dá o trigger pra aparecer o Nemesis. Ó, eu preciso do cortador, cara. Cadê o cortador? Vamos abrir aqui. Tem granada aqui? Granada, garota. Aqui tinha um também na demo. Não tem aqui, não. Sabe o que eu vou fazer? Antes de arriscar pegar esse negócio e ficar com o Nemesis na minha cola, vou pegar o cortador de vergalhão lá. Como que era mesmo o código? Vou ter que matar você pra lembrar o código. Era 837, eu acho, mas é bom garantir. 837, era isso? 837, é isso mesmo. Não precisava ter vindo aqui, mas é bom, né? Nunca se sabe, não é verdade? Eu peguei o negócio que tava aqui, não peguei, não? Peguei? Não peguei, olha aqui, ó. Olha aí. Olha o vacilo da minha parte. Vamos subir aqui, vamos fazer aquela senha já. 837.
É capaz que o cortador esteja lá. Ou eu realmente não prestei atenção. Cadê o zumbi? Cadê o zumbi? Ah, tá aqui. Beleza. Vamos lá, então. 8. 3. 7. Ué? Não sei. Não sei, não faço ideia. Não tô ligado. Calma. Calma que eu vou olhar de novo lá. Tem alguma coisa que eu vi errado, tô fazendo alguma cagada. Porque eu me conheço, eu sou lerdo, às vezes eu tô achando que é uma coisa e é outra. Calma. Vamos fazer o seguinte. Fazer nada, vamos passar aqui de novo. Vou passar aqui de novo rapidão. E confirmar se é isso mesmo. Ver se eu não tô enxergando coisa. É 937, cara. Mas tô falando, olha. 937, cara. Mas que caramba, viu? Eu sou burro demais, velho. A pessoa que tá assistindo isso aí já deve estar me xingando até umas horas já. Eu sei, eu mereci essa. Puta, é 937. Eu marquei na cabeça 837 por algum motivo, não sei porquê. Ai, meu Deus do céu. 9. 3. Aê, caramba. Eu sou muito idiota, cara. Tá, temos aqui então uma combinação com a arma. Isso na verdade não é muito bom, porque eu tava esperando que ia ter o cortador aqui. Ó, aqui o mapa fica vermelho quando a gente não pegou tudo, né? Armeiro, troféu novo. Armeiro. Quanto tempo a gente tá? 18 minutos de gameplay. Tá. Onde eu tô? Tá, eu tô descendo aqui. Aqui não deu pra entrar ainda. Ah, eu vou pegar a mangueira lá então. É o jeito. Ah, tá vermelho aqui. Tem alguma coisa aqui ainda. Ah, deve ser o... no lockpick ali. Não dá pra entrar aqui? Não. É isso aqui, ó. Aqui não tem nada mesmo. Não tá aqui o cortador mesmo, né? Não, não. Não tá mesmo. Vamos pegar a mangueira lá então, vai. Senão eu vou ficar enrolando muito aqui. Tô perdendo muito tempo. Vai que o Nemesis não aparece quando você pega a mangueira aqui no... no rolê. Vai que... é verdade? Nossa, eu sou muito burro, cara. Eu ali, idiota. 837. Por que que não tá funcionando a combinação? Imbecil. Dá mais uma olhadinha aqui, não custa nada, né? Vai que tá aqui o cortador também e eu não prestei atenção? Não. Só tem a shotgun aqui pra me fazer vontade, realmente. Não tem nada. Bom, então a gente vai pra área nova. A gente tá com 20 minutos de gameplay, tem mais uns 10 minutos aí. Vamos ver o que acontece. Vamos ver se vai ter o Menezes também aqui. Na mesma cena. Não teve. Ufa. Ufa. Ufa de novo. Aqui não tem nada, né? Não. Olha aí.
Quanta alegria, quanta felicidade. Vocês fiquem aí. Ah, tá. Obrigado, jogo. Tô ligado. Olha aí, a partir desse ponto acabava a demo, né? Pronto. Área nova, meus amigos. Área nova. A partir daqui, coisas novas para explorar. O que tem aqui? Ah, olha ali. Temos uma área segura. E o cortador. Dá para organizar aqui também? Dá. Entendi. Tá, então guarda isso, guarda isso, guarda isso. E... cortador. Pegamos o cortador. Finalmente. Finalmente. Bom. Que isso? Que isso? Quem tá aqui? Não deveria fazer isso, mas... olha! Careful, careful. Come on, don't look at me like that, alright? I'm not an infected. No, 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 wait, please! Olha, rapaz! What the fuck? He was infected. He might have been infected. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS, killing your own people? He would have turned. There's your sense of self-preservation. A Nikolai? Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. É ele, certeza. Olha a munição. Munição de espingarda. Chegou e meteu o tiro na cara do maluco. Olha aqui. Olha o documento. Depois eu leio isso com calma. Mano! Deixa eu voltar, peraí, calma. Tá. Olha a musiquinha. Que da hora, cara. Quer ver que vai aparecer agora o Nemesis aqui? Só que eu tava com medo. Ou não? Não, apareceu. Tem que explorar algumas coisas aqui. A gente tá com 23 minutos. Deixa eu explorar o que tem pra explorar aqui primeiro. Pegar a shotgun, pegar essas coisas. E... depois eu vou pra lá, cara. Depois eu continuo. Então não posso... ô, louco, bicho! Que surpresa agradável! Eu não quero deixar coisa pra trás, né? Eu não sei o que vai acontecer daqui pra frente. Que eu deixo alguma coisa importante pra trás. Ó, aqui então... a gente vai ter a shotgun. Vamos pegar aqui. Já elimina este negócio. Bora. Ó, já usa aqui. Beleza. Me dá minha arma. Obrigado. Agora sim. Nossa, agora eu quero ver. Que isso? Isso foi você, Jill? E aí, parceiro? Nossa, eu dei um tiro no peito dele. Era pra ter acertado a cabeça. Tudo bem. Ele caiu. É isso que importa. Vamos aqui. Corta aqui. Tem mais uma lojinha lá em cima. Na rua, perto de onde eu pus a mangueira lá no hidrante. Você, eu tô ligado que você vai fazer. Você não me engana. Porque você me enganou na demo. E aqui você não vai me enganar não, rapaz. Quer dizer, eu acho que você me enganou na demo. Não lembro agora. Aqui tem os rapazes aqui. Vem, gente. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá que eu tenho um negócio pra mostrar pra vocês. Tenho um negócio pra mostrar pra vocês. Muito obrigado pela atenção de todo mundo. Aquele abraço. Me dá minha granada.
e me dá minha munição. Ah, moleque. Aqui não tem nada, não tem Charlie aqui. Tem mais uma munição aqui. E... beleza. Fechou. Vambora. Aí aparece agora o Nemesis, quer ver? Só falta isso. Bom, eu vou ter que voltar pra cá ainda, né? Porque tem coisa pra abrir ali ainda. Tem o negócio da lockpick, que eu acho que vai ser a lockpick. Não tenho certeza. E... vamos aqui agora, ó. Aqui tem um negócio pra abrir também, ó. Beleza! Opa! Temos duas pedras já? É isso? Se é que tem uma pedra aqui também? É, olha lá, olha lá. Beleza. É diferente do clássico. No clássico você pegava dentro do RPD essas pedrinhas. Olha, não tem espaço. Sprayzinho, cara. Vamos fazer o seguinte. A gente tem tempo? Tem uns 3 minutos aí. Acho que dá tempo. Olha, rapaz. Olha ele aqui. Você, hein? Crítico. Você me surpreendeu, hein, meu amigo. Vamos voltar por aqui, ó. Vamos desviando aqui pra não tomar um dano. E vamos encaixar as pedrinhas lá já no negócio. Muito obrigado, senhor. Dá licença. Esse negócio da esquiva eu tô percebendo que depois que você pega o jeito ele vai ficando cada vez melhor, viu? Vai ficando mais fácil, né? Digamos assim. Que beleza! Olha, deu uma granada, cara. Vamos pegar o outro aqui, ó. Pega a vermelha aqui. Já coloca aqui também. O que você vai me dar agora? Olha, é pra espingarda isso? É pra espingarda. Muito bom. Fiquei feliz. Combinar. Ah, que bom. Não ocupou dois espaços. E... ah, esse aqui eu já posso jogar fora, olha aí. Já posso jogar fora, cara. Podia ter pego as coisas ali. Mas enfim. Beleza. Galera, seguinte, eu vou encerrar o episódio por aqui. Vou fazer mais um save aqui, ó. No mesmo lugar que eu fiz o save, na verdade. Aliás, eu vou fazer um save embaixo aqui. Que vai que dá alguma coisa de errado. E eu preciso voltar no save anterior, né? Então... eu vou encerrando esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente avançou um pouquinho mais do que na demo, né? Agora no próximo vídeo a gente já vai para a área desconhecida. E é isso. Deixa seu like aí, seu comentário. Se inscreve no canal se não for inscrito ainda. E ativa o sininho para notificação para você saber quando tiver vídeo novo aqui no canal. Beleza? Então é isso. Muito obrigado para todo mundo que acompanhou esse vídeo até o final. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê na próxima. Tchau!